Prédios verdes são prédios com alta eficiência energética. São concebidos para ter uma eficiência de uso adequada. Normalmente, todos os prédios têm essas características de tecnologia, de eficiência energética relativa à água e à energia, por exemplo, energia com uma economia de energia de uso, tanto para o usuário quanto para o edifício em si. O ramo da construção é um dos ramos que exige muito do meio ambiente, né? Então, nós temos altos, elevados níveis de consumo de água potável, aqui no Brasil é 21% para a construção civil, 44% de toda a eletricidade produzida é consumida nas edificações, né? Emitimos cerca de 20% das emissões de CO2, né? Considerando emissões diretas e indiretas, geramos aí algo em torno de 65% de todo o resíduo. Então, algo que impacta bastante, nós temos muitas oportunidades de estar diminuindo ou mitigando tais efeitos. Como uma opção sustentável, empresas adotam o conceito do telhado verde em suas construções. O telhado verde, hoje em dia, é um fator importante numa cidade como São Paulo, principalmente para a questão de ilhas de calor, né? Porque eles absorvem o calor, né? Então eles refletem pouca coisa para o meio ambiente, né? E eles têm outros benefícios, por exemplo, traz mais biodiversidade, traz animais, controlam melhor a questão da água, porque chove eles conseguem acumular um pouco mais de água antes de descartar para as redes. Eles têm um benefício de térmico dentro do próprio edifício, então a questão térmica dentro do ambiente é minimizada. E se são ambientes com ar-condicionado, você tem uma economia no uso do ar-condicionado também. Então, a questão dos telhados verdes também é uma coisa importante hoje em dia. Existem várias certificações no mercado e aí vem escolher a certificação Aqua. Por que a certificação Aqua? Porque a certificação Aqua, na nossa concepção, ela tem muito mais a ver com edifícios residenciais e é uma certificação que ela se adapta muito ao país que ela está sendo colocada. Então, ela é tropicalizada para o país, porque ela leva em consideração particularidades como a fonte energética, por exemplo, que no Brasil, por exemplo, grande parte vem de hidrelétricas, que é uma fonte limpa. A certificação LEED é a certificação que nós promovemos, né? É Leadership in Energy Environmental Design. E hoje o Brasil ocupa a terceira posição no ranking internacional com o maior número de projetos registrados. Em termos de como o que nós entendemos como uma edificação sustentável, né? Então são práticas, uma série de práticas e conceitos, metodologias, que estão inseridas dentro de 5 macrotemas de uma edificação. No caso, a eficiência energética, uso racional de água, uso de materiais de baixo impacto socioambiental, qualidade ambiental interna dessa edificação, a localização dessa edificação e como se relaciona com o entorno. A Expo Green Building Brasil é uma feira de negócios da construção sustentável e reúne empresas do ramo, nacional e internacional. No nosso setor, no mercado imobiliário, cada vez mais isso está sendo uma procura do cliente e isso está criando valor. Então, para a gente, como empreendedor, a gente considera de que a certificação é fundamental para a gente no desenvolvimento e conceito do empreendimento. Essa que não é mais uma onda, né, nenhuma tendência, isso é um padrão construtivo ser sustentável, é uma questão de sobrevivência. Então, assim, é possível e a indústria vai ter que se adequar a isso.